Fala galera do YouTube, beleza? Evandro Santos na área, canal Vivendo na Roça mais uma vez. Galera, hoje eu estou aqui numa plantação de cacau, Coronado PS319, né? É o conteúdo de sempre, mas cada dia uma novidade, cada dia algo diferente. E nesta tarde eu quero mostrar para vocês, nesse vídeo, alguns detalhes sobre essa roça, né? Tem bastante cacau bonito, galera. Você vai gostar do vídeo. Permaneça no vídeo, assista até o fim, deixa seu like, compartilha aí. Bora conferir o vídeo que tá top demais. Então, galera, eu tô com o meu parceiro Josias, né? Josias, eu conheço, exatamente. A gente chama ele de Josa, né? Esse camarada hoje vai estar aqui comigo, aqui dando um auxílio aí. E aí, galera, ele é o proprietário aí da plantação. Ninguém melhor do que ele mesmo para estar nos dando uma explicação. Olha que planta top, galera, maravilhosa. Olha, olha que coisa, gente. Olhem, gente. Olha aí, agora ele vai estar falando para vocês que planta que é essa. Fala aí, José. Fala, galera. Essa planta aqui é uma planta da PS319. Certo. Essa planta fez 2 anos agora, em março, de clonada, né? Nós está em maio, então tem 2 anos e 2 meses, dois digamos meses. Assim. Então pronto. Essa planta não tá ruim. Por ela, pela idade dela, né? Então, tá top. Pode olhar que tá num bom porte e tal. Não podei, porque, como vocês sabem, se podar, ela perde a carga. Então, ela tá filé. Mas, vocês estão, dá pra ver muito bem pelo porte da planta, que ela não tá, né? Mas tá filé a planta. Tá top mesmo. Tá filé, você pode prestar atenção na planta em si, bem arejada e tal. Tá filé a planta. É isso, galera. A gente vai dar mais uma volta aqui para mostrar mais um cacau para você. E logo em seguida ele vai estar falando aí, né, sobre mais um pouquinho sobre essa plantação. Aí, galera. Mais um pé que tá bonito, né? Olha que cacau lindo, galera. Para quem não conhece cacau pessoalmente, igual a nós aqui. Tem vários estados, galera. Eu sempre falo, a minha esposa é de Minas Gerais. Na região dela ninguém sabe o que é isso aqui. Eles não conhecem cacau. Olha que beleza de fruta linda, gente. Olha. Meu Deus do céu. Dá prazer em ver. E Josa, fala pra galera aí. Essa roça fez 2 anos e 2 meses. Agora em maio, né? Exatamente. Você sempre... O que, que você plantou em semente? Em caroço. Vou falar o linguajar da gente aqui. Você plantou em caroço. Em caroço, exatamente. Aí depois aproximadamente de 1 ano, certo. Aí vim e clonei. Então ela tá com 4 anos de plantado, porém, 2 anos o de clone. Exatamente. Um enxerto, galera, que como vocês que seguem meu canal, aproveitando o gancho aqui, galera, é o seguinte, vai no link da descrição desse vídeo, tem vários outros vídeos, pode falar. Exatamente, exatamente. Aqui é o cavalo, como a gente chama. Uhum. Aí 2 anos, 1 ano de plantado, eu vim e clonei aqui. Aí daqui pra cima é o clone PS319, que é o top pra nós. Como em geral, todo mundo sabe muito bem que esse cacau é, hoje, é top de linha, cara. Aqui é o PS319, galera. Galera, então, é exatamente. Deixa, agora, galera, eu vou mostrar pra vocês, não só madura, assim como outros tipos, birro, né? Cheio de birro, vou mostrar aqui pra vocês. Então, galera, olha aqui como que está esse pé aqui, ó. Isso aqui é o famoso birro, né, que a gente costuma chamar aqui, né, que ainda não é os frutos pequenos. E tem flor também, galera, ó, ainda tem flores aí. Então, você que é produtor, você que me acompanha no canal, que conhece o canal Vendo na Roça, que tem acompanhado o nosso trabalho aqui, você está percebendo, né, uma roça dessa com 2 anos e... vamos pôr 2 anos, né, dois anos em março, agora nós estamos em maio, 2 anos e 2 meses. De feito o enxerto ali, galera, o clone, tá? E aí, contando ao tudo, tem 3 anos, foi plantado a semente. Então, é uma roça, galera, que você tá vendo o resultado aí, né? Então, eu vou dar uma volta aqui. Eu vou mostrar pra você. Deixa eu mandar aqui, ó. Vou mostrar andando aqui pra galera ver. Esses dois pés que a gente filmou agora há pouco, tá? Que não é todos os pés, galera. Eu tô sendo sincero também. A gente é sincero em dizer e mostrar. Não são todos os pés que estão com fruto. Igual esse aqui, por exemplo. Ainda não começou. Mas tem muito, galera. Muitos pés. Aqui são quantos pés? Você falou pra mim? 2.000 e... 2.000
2.200. Tá vendo aqui, rapaziada? Ó. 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 2.200. Ó, são 2.000 pés e 200. 2.200 pés de cacau. Então você... Você, ó, aqui dali tem. Então você vai observar que nem todos estão ainda com frutos, mas a maioria estão. Aqui, por exemplo, ó, vamos lá. Olha pra isso. Tá filé, não tá, Josias? Tá bom, cara. Josias, galera, é um agricultor aí, né? Uma roça dessa, cara, na idade dela. Ó pra ali, galera. Ó pra ali, chega, tá embolando ali, ó. É, tá filé, cara. Eu acredito. Pode falar. Pessoal. Os agricultores... Aqui, outro aqui, José. Não te cortando, mas fala aqui. Vai. Fala aqui pro povo. Fala aqui. Eu acredito... Eu acredito que... Certo. Os agricultores da região que acompanham, sabe, muito bem de roça. Uma roça da idade dessa, num lugar desse, cara. Desse jeito aí... Ô, velho. Tá show de bola, cara. Pode acreditar, tá show de bola. Exatamente, é verdade. Então é isso, galera. Vamos pro próximo aqui para vocês entenderem melhor. Pois é, galera. Olha esse pé também aqui, galera. Ó. Dois anos e dois meses, lembrando, tá? Gente, se você falar assim, ah, Evandro, eu gostei da roça. E agora? Eu quero ter uma roça dessa. Né? O que é que eu faço? É simples. Nosso parceiro Josias, ele... Aí, ó. Mais um pé desse jeito aí, mais um pé desse jeito. Tá? É simples, galera. É só fazer a plantação, adubar, fazer a adubação. Né? Tem vídeo, galera. Tem vídeo aí no canal. Pode olhar na descrição. Assista mais vídeo da gente. Tem bastante vídeo aí que vai te ensinar e te mostrar... Como você ter resultados como o Josias está tendo aqui na sua plantação. Eu fiz alguma. Eu vou perguntar para ele aqui, galera. Acho que ele não vai lembrar, mas se ele lembrar, ele vai falar para vocês. Olha que maravilha. Por exemplo, Josias, tu não lembra quantas vezes tu adubou depois que tu plantou em semente, né? Não, aí eu não vou lembrar, mas. Mas em um ano dá para adubar duas vezes pelo menos, né? Exatamente, é. Ó, galera, você planta o pezinho na semente, quando tiver desse tamanho assim, com dois, eu não vou fazer exatamente, mas uma média de dois, três meses. Exato, é, três meses. Você pode já dar o primeiro adubo, galera, é bem simplesinho, é pouco adubo, é um punhado de adubo. É questão de grama, cara. É, então assim, não é difícil não, não é difícil não. E aí depois que você clonar, né, Josias, a mesma coisa. Dá o procedimento. Continue alimentando a planta que ela vai ter aquele... Você vai ter o resultado esperado que você... Né? É verdade. Pois é, galera. Um pé de cacau desse, inclusive, ele já passou derrubando alguns. Ainda tem aqui maduro. Esse aqui tá maduro. Né? Com dois anos de clonado. Tá ruim? Não tá, galera. Tá filé demais. Josias aqui tá de parabéns pelo trabalho dele, né? Que Deus continue abençoando a vida dele, que ele tem feito um excelente trabalho. Nem não tem como ninguém pôr defeito nisso aqui não, pelo amor de Deus, né? Tá top, galera, top, top. Eu mesmo já tô tomando o modelo dele aqui, já seguindo o exemplo dele. Aqui, tem coisa, olha pra aqui, galera, dois anos, cacau, PS1319, tá? Então, na nossa região, galera, só a gente sempre, né, Josias? A gente sempre tem encontrado agricultores que trabalham aqui, por exemplo. Ó. A maioria, galera, a maioria tá assim, tá? A maioria estão assim, de 2 mil pés. PS1319. Assim. É tudo PS1319? É, tudo PS1319. Só tem PS1319. Aí, galera. A única roça que eu filmei aqui que só tem PS1319 até o momento de hoje foi a dele aqui. É, exatamente. Top, top demais.